personagem. Perdedor. Faça-me um favor. Chances, será agora se é o momento. Quero que meu filho seja como o seu. Ah! A gente merece. Deixar de beber nossa madrugada. A gente merece. Jantar os pés do ministro em Monaco. A gente merece. Sobrinho 7 meses em uma família que não foi. A gente merece. Porque a gente merece. A gente merece. Faça meu favor, diga a real. Eu mereço, não me nenhum mal. Visto ao personagem que eu entendo. É claro que eu entendo. Faça meu favor, diga a real. Eu mereço, visto ao personagem. Thank you.